Olá, amigos, estamos de volta em mais uma edição do Esporte 10. Sou o professor Calazans Camargo e trago notícias fresquíssimas para vocês. Equipe de judô, atleta de São José dos Campos, do Atleta Cidadão e do FADEMP. Foi realizada a seletiva nacional sub-18 e 21 na Bahia. Os nossos atletas, Jefferson Santos Júnior foi campeão, a Jéssica Couto vice-campeã, Rayane Couto, que é a irmã da Jéssica, também vice-campeã, e a Barba Ribeiro, vice-campeã. Ana Júlia, terceira colocada. Excelentes resultados. O atleta Lincoln Kate Kanemoto não precisou participar dessa seletiva, sendo dispensado pela Confederação Brasileira, porque ele já irá entrar no investimento da CBJ em 2016 para a participação das etapas do Circuito Mundial na Europa. Então, parabéns, Lincoln, já está pré-classificado. Também aí queremos registrar, continuando com o Lincoln, o judoca Lincoln, que é uma revelação do São José dos Campos, que ele participou da equipe campeã do desafio entre Áustria e Brasil. Também é ocorrido ali na sequência desta seletiva, valendo lembrar que o Lincoln este ano foi terceiro colocado no Mundial Sub-21, que é o Júnior de Judô em Abu Dhabi, e já lutando na seleção principal do Brasil. Parabéns, Lincoln! E a Associação Esportiva Jacareí Rugby realizou a segunda edição do Prêmio Rambaldi, evento que já se torna tradicional no calendário anual do clube, com o objetivo de premiar e homenagear os atletas de destaque, parcerias e amigos do rugby jacareiense. Parabéns essa grande equipe de esportes da nossa cidade de Jacareí. E hoje no Esporte 10, nós teremos capoeira, troca de cordões dos vários grupos, dos vários professores, professor Tamanduá, o Jabu, o Bahia, a galera lá no Centro da Juventude, Escolinhas da Secretaria de Esportes. Continuando o treinão das academias ao ar livre. A galera se reuniu, grupo de caminhadas, grupo de corrida de rua, do programa Cidade em Movimento, lá no Parque da Cidade, e fizeram um mega evento que você vai conferir. Na sequência, etapa final do Circuito Paulista de Judô para deficientes visuais. São os cegos e as pessoas com baixa visão, realizados pela Federação Paulista de Cegos, lá no Provisão. Também a troca de faixas de judô de vários locais: Centro Esportivo Municipal do Alto da Ponte, do Sensei Dorizete, Sensei Bruno, nos Cerejeiras, do Diogo Cetani, o Cardoso e o Darley, o Colégio Objetivo, com a nossa amiga Grace, parabéns, um grande evento, e em João do Puro, com o Sensei Francisco. Fique conosco e acompanhe.